Moça. Você tá bem? Tá bem, moça. Eu quase tive um desmaio. Mas eu tô bem. Toma. Obrigada. Acho que eu não vou desmaiar mais não, obrigada, tá? Nossa, toma aqui esse pão. Isso aqui é pão? É o verdadeiro pão de papel. Pão árabe. É bom. Desmaiar aqui na 25 de março ia ser demais, né? Com certeza alguém ia roubar minha bolsa. É. Eu tô cumprindo aviso prévio. Daqui a 3 dias eu tô livre disso tudo aqui. Eu pedi demissão. Meu, olha o que é essa 25 de março. Por que tem que vir tanta gente pra esse lugar? Porque aqui tem os melhores preços e as melhores ofertas. Você é comerciante? Eu e toda a minha família. Olha, você é muito gentil. Como é que você se chama? Hassan. Hassan, meu nome é Leila. Você parece o nome de árabe, Hassan? Eu sou descendente de árabe. Seu nome é lindo e é árabe também. Não. Eu não sou árabe, não. Obrigada, viu? Você é muito gentil. Eu não vou desmaiar, não. Obrigada. Carregador, boa tarde. Até quase. Moça, você tá bem mesmo? Tô bem. Leila, posso te acompanhar? Daqui 3 dias eu tô livre disso tudo aqui. Aí vai ser ótimo. Vou ficar livre dessa 25 de março. Olha. E dá pra ser feliz aqui? A gente gosta muito daqui, Leila. Gostamos muito do Brasil, de São Paulo, da Rua 25 de março. Aqui tem os melhores preços e as melhores ofertas. Olha aquela placa ali. Basílio Jafé. É, nome árabe. Mas olha, é difícil você me convencer que é bom morar aqui. É até perigoso. Perigo tem em todo lugar, Leila. Olha, você é muito gentil, mas realmente eu tô no meu horário de almoço, eu tenho que ir embora. Olha, a gente pode se ver aqui amanhã? Amanhã eu vou ter que passar aqui uma hora. Eu quero te escrever um papel. Hoje um, amanhã outro e depois mais um. Hoje um, amanhã outro e depois outro? Você vai entender. Olha, foi um prazer te conhecer. A gente se vê aqui amanhã, pode ser? De qualquer forma, eu tenho que passar aqui uma hora. Eu realmente tenho que ir. Obrigada, tá, Rafa? Você é muito gentil, tá? Tchau. Pensei que eu não ia conseguir chegar uma hora nesse tumulto de rua. Esse tumulto que você tá pisando já foi um rio. Rio? É, 25 de março é o antigo rio do Anhangabaú. Você não viu que a rua que corta tem o nome de um porto? Ladeira Porto Geral? É. Ué, mas então a 25 de março deveria se chamar Rio 25 de março. Olha só, vem aqui. Você sabe que eu acabei de passar por uma rua chamada Jorge Azen? É, a gente tá paralelo com a Abdussaim. Abdussaim? Nossa! Aqui só tem árabe mesmo, hein? Ó, aquela tem o nome em português. Constituição. É. Nome em português. Mas escuta, você falou da Ladeira Porto Geral, 25 de março, eu ainda acho que é 25 de março, deveria se chamar Rio 25 de março. Não, é por causa da primeira Constituição do Brasil, de 1800 e pouco. Nessa época, muitos árabes vieram pra cá, foram vendendo coisas pelas ruas, eram todos mascates, aí depois foram abrindo suas lojas.
Então, 25 de março, primeira Constituição do Brasil, e os árabes vieram para cá? Sabe tudo, hein? Desde 800 e pouco, a 25 cresceu muito, Leila. Aí nós estamos ficando muito famosos porque... Tá, já entendi. Porque vocês têm os melhores preços e as melhores ofertas. E mais opções de produtos. Olha, eu preciso ir de novo agora, estou no horário de almoço, mas você conseguiu me entregar. Você falou que ontem que tinha um bilhete ontem, aí hoje mais um. Ai, já tá pronto aqui? E amanhã tem o último? Amanhã é o último. Tá, você conseguiu me entregar. Até amanhã. Amanhã eu tô lá. Animada. É meu último dia de trabalho. Você sabe que eu tava procurando uma malha branca pra minha avó, mas eu tava achando que era tudo atacado. Aqui tem varejo também. Então, mas eu achava que era tudo atacado. Antigamente tinha muito atacado, mas hoje tem varejo. Ai. Com preço muito bom, sempre os melhores preços e as melhores ofertas. Então, mas você sabe que eu achei, eu procurei uns aviamentos, eu achei também. Ah, e você sabe que eu comprei um presente lindo pra minha sobrinha. E pra sua mãe? Comprei também. Vem cá que eu vou te mostrar outras coisas que eu comprei. Eu comprei tudo, você vê agora. Aí eu também comprei pro meu pai, comprei outras coisinhas a mais, né? Porque... Final de ano, né? É, então, tá perto do Natal. E agora que eu tô sem emprego, menino, eu não tô podendo, né? Eu não tô podendo gastar muito. É, mas olha, sabe o que eu tô pensando? Aqui é como se fosse o Rio das Moedas mesmo, né? É, vem cá, eu preciso vir até essa rua aqui. Tem uma concorrência com os chineses? Chineses, coreanos, portugueses, mas somos nós, os árabes, que começamos. Mas olha, agora mais do que nunca eu tô atrasada, você, hoje é o dia do terceiro bilhete. Último. Agora a gente junta os três. Então vamos ver. Conhecer pessoas. Uhum. Ter objetivos. E alcançar objetivos. Estas são as regras? As regras da 25 de março. A gente vem aqui na 25 de março, a gente conhece pessoas, a gente tem o objetivo de fazer alguma compra e alcance e compra. Leila, você precisou do presente pro seu sobrinho, você encontrou. O aviamento, você encontrou. A malha branca, você também encontrou. É, e o presente da minha mãe também. Você vem aqui, encontra o que quer. Eu tô aqui vendendo e ganhando dinheiro e todos nós alcançamos os nossos objetivos. Olha, Hassan, eu tinha um chefe insuportável, agora eu tô sem trabalho, mas, olha, esses tempos que eu andava por aqui, eu ficava tão irritada com esse tumulto que eu não conseguia perceber a eficiência que tem esse lugar. Mas olha, obrigada. Quando eu precisar encontrar alguma coisa com um bom preço, eu vou vir aqui pra 25 de março procurar. E vai encontrar, sempre com os melhores preços e as melhores ofertas.